desse grande campeonato. Foi muito árduo o dia, a gente entende, muitas fanfarras na final, e isso é importante para o movimento. Quem é melhor? O importante é isso, é competir, é estar participando. E eu me orgulho muito desse grupo com Evoluções. Muito obrigado, boa noite a todos. Permissão concedida.
apresentação da Integração da Bahia, que se prepara agora para se despedir do público de Alagoinhas. Impacto de Salvador, grupo musical com evolução.